Tá falando de aprendizado? Qual pra você, qual foi o maior aprendizado que você tirou do último? O que é que você mais conseguiu assim absorver pra estar hoje aí usando na rede? Cara, o que eu tirei do último é só provei o que eu fiz a minha vida toda, que é persistência, cara. Persistência? Persistência, persistência. Ah, mas a jornada dele foi bem assim, pô. É persistência, porque tipo, cara... Foi. Rapaziada, no, na semana 3, a gente não sabia onde e quando ele ia terminar a ação. Então pra mim, eu tava na bomba relógio. No dia da segunda semana eu falei, cara, eu vou sair, cara. Acabou meu dia, acabou minha vida, meu Atenção, Deus do céu. Você tem noção, cara, eu gosto muito do Fizz. Mas o Fizz é monochampion, o nick dele é Fizz. Uh-huh. E o nick do Zip é Sleep, Bubble. Ou seja, são dois caras que são monochampion. Então, tipo, eu jogando lá de dentro, eu tava tipo, caraca, eu vou sair pra dois monochampion, eu jogo com tudo, cara, pelo amor de Deus. Tipo, depois saiu essa ignorância minha, mas tipo, pra mim eu tava muito louco, eu tava, caraca, eu vou sair pra um deslize, não acredito. Cara, na terceira semana, quando eu peguei aquela Karma, eu virei pro Kenai, tipo, acabou o jogo, eu virei pro Kenai e falei, sai. Aí ele falou, não, velho, relaxa. Eu falei, não, velho, tô muito nervoso, não, óbvio que eu não vou falar que eu tô saindo, falei zoando com ele, mas eu tô com muito medo de sair. Aí ele falou, não, relaxa, relaxou, vamos torcer aí, pá, não teve eliminação. Aí foi outra semana safe. Só que aí, tipo, nessa terceira semana eu falei, cara, não dá mais pra relaxar. E agora eu vou ter que fazer meu jogo 100%. E uma coisa que não saiu na câmera, né, tipo, é, acaba não saindo, né, acontece. Eu, na quarta semana, eu fui tomar café, eu e o Kenai fomos os primeiros a almoçar, a tomar café. Aí, tipo, ele sentou na minha frente, assim, atrás dele. Tipo, aqui, tá ligado? Ele na minha frente. Aí eu tava, tipo, comendo meu pãozinho, assim, eu apontei pra ele e falei, eu vou sair 3-0 essa semana. Aí ele só virou pra mim e falou, alright, in the house. Só. Só isso. E eu saí 3-0 essa semana. 3-0. Aí eu gritando lá, falando, é, quando eu terminei a partida, eu falei que eu ia sair 3-0 dessa porra. Eu falei, eu abraço o Kenai, abraçadinho. Eu falei dessa porra, não sei o que. Cara, só que tipo, o Uchi, ele foi um teste de pressão tão grande que quando eu fiz um 3-0, eu errei tipo uma coisa, meu erro tava na minha cabeça, tipo, caraca, eu errei isso, será que eles vão falar do meu erro, cara? Puta merda, será que eu vou sair por causa que eu errei isso, velho? E eu a gente que... comendo amendoim lá. Eu sei que... que a gente vai falar. Eu sei que eu errei isso, eu sei que eu tomei um pick-off, velho. Eu sei, por favor, lá. Não me tira daqui. Tipo, eu tava muito, é muito nervoso. Cara, no dia da eliminação, era impossível sair. Com toda a seriedade, é impossível sair. Eu fui o melhor mid, tipo, duas semanas disparado. Ah, eu fui o melhor mid, eu bati no Sleep, bati no Vapo, sim. Bati em todo mundo que era bom. E porque tava meio... Sim. Ruim o nível do mid. Exato, então, tipo, exato. Então, tipo, a casa ia tomar... Era impossível... Protagonismo, aí ele foi... Era impossível sair. E eu tava no Kenai, tipo assim, velho, Kenai, eu vou sair, velho, pelo amor de Deus. E ele, tipo, velho, você tá de sacanagem, velho. Ele assim? É muito mais preocupado que você. É, exatamente. Ele tá tipo, Andy, eu vou te bater, cara. Como você vai sair, velho? Tá de sacanagem. Então, tipo, a pressão psicológica tava pegada. Inclusive, essa pressão psicológica fez eu não jogar LoL por um bom tempo depois que eu saí do It. É mesmo? Eu fiquei, tipo, antes de vir pra cá, eu fiquei... Você ganhou, ele... Pois é, só por que quê? Aí que vem. Quero entender. O que vai acontecer? Corradine, corradine. Eu peguei... Não, agora eu tô jogando LoL. Pra caramba. Agora eu tô jogando muito. Direto é uma live lá. Tô live todo dia. Eu tô assistindo. É, tipo, eu joguei muito LoL pra entrar no in-house. Muito LoL. Eu comia LoL, eu vivia LoL. Cara, minha rotina era... LoL. Não, minha rotina era... É, boa... aqui, ó. É, bota em minha câmera aqui, ó. Tipo, a rotina era EAD, né? Não, eu tinha na escola quando eu peguei GM, já tinha terminado, eu tava tranquilo. Ah, tá. E eu tinha falado já com meu pai, ó, pai, me dá esse ano aí, até fazer 19, deixa eu jogar com o LoL. Não, tranquilo, vai lá. Uh-huh. Aí, ó, minha rotina era boa noite de sono, porque esse é, o meu cheat pra jogar bem é noite de sono. Até por isso que eu tô aqui, tô virado pra ajeitar minha noite de sono, porque eu preciso jogar bem. Ponto. Aí é foda. Tá virado? Vai tô dar virado. Direito, é porque minha noite de sono tava... Tô seguindo o livro de transada. Vai dar tudo certo. Não, olha só. É porque... Por que minha noite de sono tava cagada? Porque, pô, mudei de São Paulo do nada. O clima, mano, cagou minha boca toda queimada. Ah, é pra quem mora na Bahia, pimenta, então. Lá da Red, junto com a boca queimada, tava me deixando muito mal. Eu também senti. Tava foda. Tava foda. Mas agora eu tô ajeitando, tranquilo. Tô ficando 3 da tarde, pô. Pra mim isso não é rotina. Tô ajeitando por causa disso. Agora 3 da tarde pra mim não é uma rotina não, de pro player. Não existe. E minha noite de sono fica cagada e eu já não jogo. Tipo, vou lá e jogo cagado. Tô fidando. Você tá acompanhando também o Titano no pré-season dele, que deve tá virado 100%. Tipo assim, deve ter trocado noite por dia 100%. Pelo horário de stream dele. Sim. É porque o Titano tá gostando muito de fazer stream, tipo. E agora que, tipo, eu e ele se deu muito bem, tipo, pô, ver filme pra caralho. Você então, pô, eu vou acompanhando ele, porque, mano, é tipo, o filme que é ali que eu tô vendo, do nada ele puxa assunto, tipo, ah. Mano, você lembra aquela partida que a gente jogou? Eu falei, que partida? Ele fala, tal partida que você fez isso aqui na Sankowave. Aí não sei o que, ele me conserta. Tipo, do nada. Tão vendo Vingadores, tá ligado? É, tipo... Do nada. Tipo, é muito engraçado. É muito engraçado. Mas ele consegue, tipo... É igual, tipo, ontem eu joguei um in-house que... Eu joguei... Tipo, eu já joguei a matchup de Victor contra Syndra. E é uma matchup chata na lane. Só que ontem eu fui amassado por um amigo meu. O Leleo.
estompado. Eu fiquei 0-6 e ganhei o jogo. Você era Sainz. Você era o Victor. É difícil jogar essa matchup. Aí, mano, eu terminei a partida, puto da vida, tipo, ganhei, mas eu ganhei puto. Levantei na minha cadeira, eu fui até o Avenger e falei, Avenger. Ele, ele fala seu merda, ele fala seu comigo. Ele fala seu merda. Da Red, é assim ele fala mesmo. Seu merda. Aí eu falei, imagina a matchup Victor contra Sidra. Ele falou, por quê? Eu falei, porque eu falei que era difícil e você falou que era de boa. Eu falei, ele falou, mas sim, mas é de boa. É só se fazer tal coisa. Eu falei, tá bom, depois você me ensina. Ele falou, beleza, vai lá. Aí eu fui lá e voltei pra minha quadra e continuei stream, tá ligado? Tinha umas paradas assim. Tá, mas o que que eu tava? Eu perdi meu raciocínio. Essa matchup, inclusive, o Tim gosta de jogar isso. De dois lados. Dos dois lados? Viu? É, eu tô ligado. Ele é, sabe jogar. Dá pra jogar os dois lados, mas jogar eu sei jogar mais de Sainz do que de Victor. O lado do Victor, ele requer. É que é muito, muito. Tem que ser destemido. Sim, sim. Mano, a vida base do Victor é uma bosta. A lane dele é uma bosta. Você precisa destacar o E. Então, mano. E a Sainz, mano, a rede da lane fez do Control Mage. Ela é uma rainha. Ela só tem que acertar um. Ela tem que ser. É, você tem que desviar de tudo, acertar tudo no cara. Ele tem que apertar tipo Q. Ela tem que acertar um. Acabou a lane. Se ela acertar uma skill. E o Leleu, ele é um idiota. Ele só joga de aéreo contra mim. Então ele fica me punindo a lane toda. Eu fico puto com ele, pô. Toma, piu. Puto. É auto-ataque Q. E aí vem o bichinho em volta. Fico puto com ele. Tá, mas o que que eu tava falando? A gente tá falando de sua rotina. Que você tá cagada, trerê. É. Você tá falando que eu parei de jogar lá. Meu cheat é a rotina. Tipo, eu tenho que dormir bem. Aí o que aconteceu? Eu dormia. Minha rotina era. Dormia bem. Acordava tipo 9 da manhã. Solo kill. 7 horas da noite. Screen. Joga a skin até as 10, ia dormir, eu jantava, né? 10 jantava, tipo, comendo tudo certinho, dormia, acordava 9 da manhã. Comia tudo certinho também. Não, comia tudo certinho. Batata frita? Minha mãe enchia o saco. Minha mãe é muito chata com a alimentação. Se ela souber como eu tô me alimentando, tava me alimentando na rede, tipo, nos dois primeiros dias, assim, ela me xinga tudo. Mas ela, tipo, saiu o almoço? Nicolas, almoço. Se eu não vou, ela bate na porta, vem agora, não sei o quê. Minha mãe é dessas. E aí, era isso, minha rotina. Dormia, acordava, comia, LOL, screen, LOL, dormia. E era assim. Durante até o PKGM, entrei em house, continuei. E aí, tipo, às vezes trocava dia de solo queue por in house, jogava full in house, joguei muito in house, Revolta me ensinou muita coisa. Ganhei o jogo de in house porque o Revolta me ensinou, tipo, quando o cara leva o inibidor muito cedo, me ensinou a punir o inibidor muito cedo, só coletar wave, pá. Joguei um jogo com o BRTT, que é aquela, que é a famosa, quer kill, TT, quer kill? Aí o Hobbs vai lá e rouba, tu não começa a rir. essa é clássica. Foi in-house, pá, entrei noite. Então, tipo, já tava comendo LOL, entrei noite, uhum. Mas LOL, vambora, LOL. Preciso ganhar pressão psicológica, vão ganhar. E é choro, é cama e melodia, eu vou pro banheiro chorar de felicidade. E eu ganho MVP e choro de novo, e vambora, e pressão, e vambora, eu vou ganhar a final. Puta merda, ganhei a final. Caraca. Tá, eu me conheço. Se eu for jogar LOL de novo, eu vou dar burnout. Eu tenho certeza que eu vou dar burnout. É uma boa justificativa. Eu vou dar burnout, eu tenho certeza que eu vou dar burnout. Mais do que boa justificativa, que incrível que você enxergou isso antes dele chegar, porque a galera não enxerga. Aí teve uma parada. Eu cheguei pro meu coach e falei, Tuque, não vou jogar LOL. Eu vou dar burnout, eu tenho certeza que eu vou dar burnout. Pô, velho. O Tuque alegraço, né? O Tuque, uau! É, aí o Tuque felizão, pô, ele não sabe, não tava na minha pele. Ele virou pra mim e falou, pô, mas tem certeza? Você vai entrar na red, tipo, você não vai estar jogando LOL? Você não acha ruim, não? Aí entrou na minha cabeça, eu falei, porra. Eu vou entrar na red. Alugou um triplex na cabeça. Eu vou entrar na red e vou estar diamante, pô. Aí eu peguei mestre, 300 pontos. Mas nesse na última partida que eu peguei 300 pontos, eu ia pegar GM e tentar um challenge antes de a sessão acabar. Cara, eu peguei 250 pontos. Eu morri. Tipo, a minha mente morreu. Tipo, eu consumi assim. Cara, eu derreti. Eu não dormia mais direito. Você mandou why do it? Dormia 4 horas, tava dormindo 4 horas, meu sono perfeito lá de tipo 5, de 8, 9 horas, tava dormindo 5, 3 horas, né, não consegui me concentrar, tava ficando mal, ficando triste, tipo, estava depressivo já, parei e falei, velho, não, calma lá, vamos respirar. Aí veio Ragnarok, a minha salvação, cara. Cara, é porque Ragnarok é o fim dos tempos, foi o começo dos tempos pra ele. Ragnarok pra mim tem um valor sentimental, porque o bagulho que eu falei da minha prima, né? Tipo, prima jogava Ragnarok comigo. Uhum. Então a minha maior. Você jogava no servidor oficial, no BR ou nos Pirata? Jogava no Pirata, jogava no Origins. Uhum. E aí, pô. Ah, você jogou por agora, Ragnarok. Você não jogou lá atrás. Joguei lá atrás. Joguei com 7 anos, eu acho, 6 anos. Eu fui campeão brasileiro de Rag. Sério? Uhum. Que hype, pô. Sério? Eu descobri que o Titã joga Rag, pô. Sim, o Titã joga Rag. Eu fiquei muito feliz que ele começou a correr, não sei o quê. Mano, meu Sinx era um monstro da Imp, não sei o que a gente começou, mano. Tipo, começou a botar a maior cabeça de Ragnarok, os moleques no sofá, tipo, porra, vocês estão falando? Como assim, cara? E aí, cara, Ragnarok, pra mim, tem um valor sentimental, porque, tipo, eu joguei nessa época com a minha prima, tipo, 7 anos, e eu continuei jogando, tipo, parava de jogar, ia jogar essa Minecraft, porque eu era um novinho, mas jogava Ragnarok ainda. E ainda assim. E aí, cara,
quando minha prima faleceu, era a única lembrança que eu tinha dela, tipo, viva, na minha mente. Uhum. Todos os momentos que eu tinha com ela era no Ragnarok. Então, o jogo já era especial pra mim. E aí, quando isso aconteceu, ela virou muito mais especial. Cara, virou minha paixão completamente. Sim. Então, cara, comecei a jogar Ragnarok, conheci muita gente, comecei a conversar com muita gente. O pessoal não sabia. Tipo, no Ragnarok é uma parada muito doida que ninguém sabia que eu era o Angel. Tipo, tinha acabado o dia, eu tava lá e ninguém sabia que eu era o Angel. Que era você, ninguém sabia. Ninguém sabia. Tipo, tem uma hora que eu entrei no clã. E aí, tipo, tinha um amigo meu que já jogava Ragnarok comigo um tempinho antes de eu começar a trabalhar no LoL. Tava jogando um pouco de Ragnarok. E ele falou, cara, tem uma mina aqui que é mestre, não sei o que, não sei o que. É, vai lá falar com ela, fala que você é GM, pá. O pessoal joga uns nossos flex, não sei o que. Eu cheguei e falei, ah, sou GM, não sei o que. Os caras, caraca, você é GM? Como assim você é GM? Aí eu falei, ah, não, é porque eu participei do UT. Os caras, UT? O que é UT? O que é UT? Aí eu mandei os caras, caraca, você é mó famoso, como assim? Foi muito engraçado, né? Aí eu, tipo, eu contei pra vocês, mas conta não pra ninguém, ninguém. Não. No dia seguinte, o servidor inteiro sabia que eu jogava e eu era o campeão do Witch, tá ligado? Mas, tipo, era uma parada, tipo, caraca, o Angel, aquele cara que joga de bio e é campeão do Witch? Da hora. Não era tipo, uau! Foda-se que ele é o campeão do Witch. O que é Witch, tá ligado? Então. Virou um safe place, né? Então foi, mano, foi em 2 meses jogando Ragnarok aí.